Fala galera, bom dia, domingo, estamos saindo aí para procurar um lugar aí para dar um rolê aí de drone, gastar umas baterias. E aí chegando no lugar aí eu mostro aí como que geralmente eu faço para selecionar o lugar que eu vou voar. E a gente vai se falando aí no decorrer do vídeo. Beleza? É isso por enquanto. Daqui a pouco a gente volta aí. Valeu! Então, fiquei sabendo aqui de uma informação que tem uma pracinha aqui perto. É aqui perto da Água Espraiada, né? Chegando aqui. E pelo que eu vi é bem tranquilo. Na verdade eu encontrei no Google, tá? Eu digitei lá que pontos para voo de FPV e encontrei um mapa aí no Google Earth aí que tem um por aqui. E é bem no cantinho ali embaixo da ponte. Acho que é tranquilo, dá para parar o carro. A gente prepara todas as coisas ali, mas é bem ali, eu sei que é bem ali no canto, ó, perto de onde o ônibus está saindo ali, ó. É isso, a gente se fala.